vocês, espero que sim. Hoje eu venho trazer a revista Lacciel Ciel da Hiroshima, do mês de janeiro e fevereiro de 2020. Vamos. Semi-joias que fazem a diferença. Semi-joias femininas de qualidade, folheadas a ouro. Uma mais linda que a outra. Tem esses conjuntinho que custa R$36,90, que vem o brinco e o colar. Anéis, de todos os modelos. Achei lindo essa gargantilha, linda. Ofertas especiais, qualquer brinco abaixo por apenas R$15,99. Mais ofertas especiais de brinco, conjuntos, folheada a ouro. Semi-joias femininas de qualidade em aço inox, para quem gosta desse modelo. Argolas em forma de coração. Tem essas gargantilhas. A linha infantil de brinco, pulseira, conjuntos com brinco e colar. A linha bebê. Agora a linha masculina para os homens. Correntes, anel. A linha masculina também é aço inox. Agora vem acessórios, né? De você vai colocar celular, extensão. Vem a papelaria. Utilidades. Decoração. Eu achei lindo esses quadros. Eu acho que eu vou comprar pra mim na próxima vez esses dois pra decorar a minha sala. E esse nome Love também, achei muito. Meus amores, achei esse quadro lindo, principalmente a frase, né? Bonito é ser feliz. Mais decorações, organizadores. Cesto para organizar, colocar maquiagem, medicamentos, cama, mesa e banho, cuidados pessoais com a saúde, mais utilidades, novidade, meus amores, essa necessaire em verniz, bem fofas, tem para costura, medicamento e maquiagem.
Beleza. Agora vem a linha essencial. Películas para as unhas das mãos. Algumas são novas, meus amores. Esse azul, borboletas azul, está muito fofo. Maquiagem, batom. Eu tenho esse no TPS, é muito bom. Funciona mesmo, meus amores. Sabonetes íntimos, desodorante íntimos. Meus amores, espero que vocês gostem. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber os próximos conteúdos desse canal. E tchau, fique com Deus. Deus abençoe todos vocês.